Escute, Deus quer falar com você. Tá difícil, né? É. A situação, às vezes, ela aperta que nós queremos pegar atalho. Queremos pegar o outro caminho. Porque o momento difícil que a maioria das vezes nós passamos quer nos obrigar a tomar decisões precipitadas. Tomar atitude a qual vai nos trazer prejuízo. Mas Deus me trouxe aqui para dizer para alguém. É, você que entrou aí nessa manhã. Daravacandarasúdia. Você que entrou nessa manhã de segunda-feira. Eu tenho uma resposta da parte de Deus. O Senhor te chama você hoje de Davi. Por que, pastor Diego, de Davi? Deus, ele conhece o seu sofrimento. Ele conhece o que você tem enfrentado no meio desse pasto. Deus conhece o teu particular. Quantas vezes você tem orado, tem falado com Deus? O Senhor, ele vê. Olha para cá que Deus está falando contigo. O Senhor, ele vê. Quando o homem não vê. Deus tem visto o teu esforço neste lugar. Quando as pessoas não dão valor para você. Mas o Senhor me trouxe aqui para profetizar sobre a sua vida. Você que está entrando nesse vídeo. Calamassori de vai. Deus manda te dizer, prepara. Porque Deus vai colocar em evidência. Deus vai colocar em evidência aquilo que está escondido. O Senhor está dizendo, está chegando o tempo aí. De calabassúria. Que Deus vai começar a colocar aquilo que foi abafado. Deus vai começar a colocar em cima do telhado. Aquilo que se deu por perdido. De calabassúria. Você que crê nessa palavra profética desse vídeo que você entrou. Você digita aí, Deus vai colocar em evidência a minha vitória. Ai, Deus está trazendo aí novas oportunidades. O Senhor me trouxe aqui para ser boca de Deus. Sabe o que o Senhor me disse? Que quando Saul, ele persegue Davi de uma forma extraordinária. É, Saul, olha para cá. Ninguém vai lhe perseguir à toa. Ninguém vai te perseguir simplesmente por perseguir. Além de Deus conhecer teu potencial, o teu adversário espiritual, o teu adversário carnal, ele conhece. Daravassúpia! Ele conhece o teu potencial diante de Deus. Saul começa a se corromper. Olha para cá, tu não pediu resposta de Deus? Saul começa a se corromper. A Bíblia vai dizer que Saul, ele se corrompe. Ele começa a perder a direção de Deus. Começa a tomar decisões precipitadas. E Deus começa a levantar um Davi. Deus conhece o teu coração. Você que entrou, escuta. Deus conhece que você não quer guerra. Deus conhece que você quer paz nesse lugar. Que você tão simplesmente quer vencer na vida. Aramanda sobre calaço. Deus conhece você. As tuas fragilidades. Deus conhece que você quer fazer a diferença. Sem pisar nos outros. Você quer chegar no topo. Sem humilhar ninguém. Mas tem gente que tem dificuldade. Não aceita. Sabe que você tem potencial. Sabe que você está melhorando. E por você melhorar, está causando ciúmes. Mas Deus manda te dizer. Enquanto Saul está fazendo coisa errada. Enquanto Saul está se corrompendo, Deus está te levantando por detrás dos bastidores. Eu quero profetizar. Você que entrou aí, só Deus sabe como que está o teu coração. Só Deus sabe. Momentos de calabaço. Que você fala para Deus. Momentos a qual se você falar para alguém, ninguém vai compreender a tua prova. Ninguém vai compreender o teu choro.
lágrima, a tua dificuldade, mas Deus me trouxe aqui como boca de Deus. O Senhor está dizendo, esse tempo aí, esse esforço, mulher, Deus está bradando. Esse esforço que você tem feito diante de Deus, o Senhor está dizendo, eu vou colocar em evidência. Eu vou colocar de calabassúria, para que todos vejam que meu nome seja glorificado. Tu pergunta, será que é o Espírito de Deus falando comigo nesta live? Deus me trouxe aqui para ser boca de Deus. Deus manda te dizer, prepara, mandou calamassúria. Prepara, porque Deus vai trazer o que não existe. Olha para cá, o Senhor manda dizer para você, guarda as tuas armas. O que é isso, pastor Diego? Olha para cá e dobre a tua atenção. Você que entrou nesse vídeo, te diz o Senhor, guarda as tuas ferramentas. Guarda as tuas armas. Não faça nada. Deus está dizendo para alguém, se tem alguém aí nesse lugar, tentando apagar o brilho que Deus colocou em você, Deus está dizendo, fique em paz. Sabe o que Deus está me dando aqui para mim? Ele está dizendo que Saul perseguia terrivelmente, porque ele tinha a presença do Espírito Santo. Pastor Diego, o que eu tenho a ver com essa passagem? O que você tem a ver? O Senhor está dizendo, você não vai tirar satisfação. Você não vai abaixar o nível do diabo. Você não vai tomar decisões precipitadas. Ei, Deus manda te dizer, não atravessa o sinal vermelho. Fica onde tu estás. Cala, porque a melhor resposta é o silêncio. Deus manda te dizer, vou eu entregar o teu adversário na palma da tua mão. Meu Deus, o que é isso? O Senhor manda dizer para alguém que entrou aqui, vou eu te dar oportunidade. Vou eu te dar estratégia nessa luta. Tu está falando, Deus, o que é que eu vou fazer? O Senhor está dizendo, tu não vai fazer nada. Eu vou entregar a oportunidade nas tuas mãos, mas tu não faça nada. Você sabe aquela pessoa perseguidora? Você sabe aquela pessoa que se levanta? Você sabe essa situação nesse lugar? É nesse ambiente que você fala, Deus, eu não aguento mais. Sabe o que Deus fez? Deus entregou Saul na palma da mão de Davi. Tecalamassúria. Deus entregou Saul na palma da mão de Davi. Ele teve a oportunidade de matar a vida de Saul. Ele teve a oportunidade de tirar a vida de Saul. Você está entendendo o mistério? Mas só que ali, cantaravassúpia, olha o que o Senhor está dizendo. Ele não tirou a vida de Saul, porque ele era ungido de Deus. Mas tem um porém. Hã? O Senhor ali mostrou que Saul não era nada. Que Saul poderia ter perdido a guerra. Deus fez Saul dormir. E Davi chegou na cena. Eu quero labracanda, súbia. Assim te diz o Senhor para você que entrou aí. E não, pastor Diego. Deus manda te dizer. Vou eu confundir os teus adversários. Vou eu fazer os teus inimigos dormirem. Cala. Você recebe esta palavra profética? Se você recebe essa palavra profética, então digita aí. Deus está fazendo os meus inimigos dormirem. Deus está fazendo os meus inimigos retrocederem. O Senhor está dizendo, vou eu confundir os teus adversários. Candaravassúbia. Deus manda dizer para alguém que entrou aqui. Vou eu confundir alguém na terra. Carabiaçúbia. Ele está dizendo, eu vou distrair os teus adversários. Entregarei na palma das tuas mãos. O Senhor está dizendo, vou eu preparar a ocasião. Alguém vai ficar sem entender. Deus manda te dizer, estou quebrando toda ação maligna. O que estava projetado contra a tua vida,
para tentar trazer desavença, para tentar trazer confusão nesse lugar, fofoca. Deus está quebrando o arco do forte aqui agora. Ele está dizendo: eu quebro toda a potestade, eu quebro o laço, eu quebro o embaraço, eu arranco do teu caminho. O Senhor está dizendo: te aquieta, não faça nada, não fala mal de quem está te perseguindo, porque Deus está dizendo: a minha justiça vem com pressa. Calamação de Camandófia. Deus está renovando pessoas essa manhã. Não importa se você vai ver esse vídeo à tarde, de noite, de madrugada. Se Deus te trouxe você nesse vídeo aqui agora, é porque Ele está falando contigo. Ele te direcionou esta palavra. Ele preparou para você. O Senhor está dizendo: te aquieta, porque Ele é surpresa por dentro da surpresa. Tem que a súpia. Deus manda te dizer: vou eu cansar os teus adversários. Vou cansar os teus inimigos. E tu saberás que eu falo neste derrebre a comanai. Tu vai ver que vai ser diferente, viu? Eu sou ligação na terra, assim diz o Senhor dos Exércitos. Sou eu que vou confundir uma história. Sou eu que vou desviar um momento. Tu tá entendendo o mistério? Se você recebe essa palavra profética, digita: eu creio, eu recebo. Vai dando glória a Deus aí. Diga: Deus está trabalhando por mim. O Senhor, Narabiakanaravassúria, Ele está entrando com uma grande providência. Olha para cá, Davi. Deus, Ele tem uma promoção. É, Deus, Ele vai te promover. Eu quero te dizer para você que entrou aí. Coloca uma coisa na tua cabeça, redobre a tua atenção. Não deixe seus pensamentos pensarem só coisas que não prestam. Ricandaravassúria! Ele diz assim: eu vou te colocar no trono. Não existe vitória se não tiver a prova, a luta. E Deus está dizendo: mostra quem você é no meio dessa luta. Não se corrompa. Não abaixa no nível do teu adversário. Aqueles que Deus colocarem na palma da tua mão, abençoa. Ore por eles. Peça ajuda de Deus. O Senhor está dizendo: eu tenho algo preparado para ti. Algo que você nunca imaginou. Não esqueça dessa palavra. Kandaravasteremikalasuria. Deus tem preparado algo além daquilo que tu imagina e pensa. Eu tenho um recado de Deus para você que entrou aí. O fim de todo perseguidor. O fim de toda pessoa que abre cova para o seu irmão é cair dentro da própria cova. Que amor. O fim de toda pessoa maliciosa. O fim de toda pessoa invejosa. Eu estou pregando o que Deus mandou. Não ensaiei palavra para pregar isso aqui. Ramanda que assu... Ele está dizendo: deixa que eu cuido. Deixa que eu trato. Porque você está sendo perseguido porque tem alguma coisa que incomoda. E o que incomoda é o diabo. É a luz de Deus sobre a tua vida. Pastor, eu não tenho nada. Eu não tenho nenhum buraco para me entrar dentro. Como que as pessoas têm inveja de mim? Tem gente que tem inveja de você, do jeito de você ser. O brilho que você tem. O amor que as pessoas têm em você. Naravai de calaração, hein? Ramandaravia comanai. Alguém entrou aqui pedindo uma resposta. E Deus está dizendo: eu aplano o caminho. Eu só sei o que eu vou endireitar. Eu abro as portas. Deus está abrindo uma porta. Alguém entrou aqui pedindo uma solução. O botão da emergência de Deus. Recebe aí na tua casa agora. O Senhor está dizendo: eu vou abrir a porta. E você vai voltar para contar testemunho.
Eu visito a conta bancária. Eu levanto alguém para te ajudar. Eu levanto alguém para te favorecer nesse lugar. E tu saberás que eu sou promessa por dentro da promessa. Eu sou rebuliço dentro do... Ai, do rebuliço! Deus, ele está quebrando o arco do forte. Entrando na peleja, rabando camassúria. Você que entrou aí, compartilha essa live. Manda para alguém agora. Mande. Olha o que o Senhor está me dando aqui, nesse monte maravilhoso. Deus está me dando, dizendo aqui, que aonde esta live foi enviada, a mão dele irá junto. E Deus vai consolar corações. E você fazerá parte desta vitória. O Senhor te recompensará. Compartilha. Envias. Porque Deus vai tocar em vários corações. Amém? Você que não se inscreveu no nosso canal, se inscreva aqui embaixo. Amém? Se inscreva, ativa o sininho, todas as notificações e deixe o seu joinha, amém? Compartilha, recebe a bênção de Deus na tua casa, na tua família. Que o Senhor te dê um abraço e uma ótima segunda-feira. Não importa se você vai ver na terça, na quarta, o importante é que Deus está falando com você. Não importa que dia, recebe do trono de Deus a paz do Senhor Jesus.